Isaías da Box, vídeo legal para vocês. Hoje, Ômega Suprema ano 96, Suprema GLS. Pessoal, o cliente trouxe esse carro para mim com a seguinte reclamação: barulho na suspensão dianteira do lado do motorista e barulho na parte traseira, beleza? Inicialmente ele imaginava que fosse um cardan, porém, após levantar o carro, detectei o problema. Vou mostrar para vocês aí. Tamo junto? Abraço. Veja aí, galera, ômegazão olhando por baixo. Tá aí a barra intermediária da direção. Veja que essa barra era ligada à caixa de direção do lado esquerdo e ao braço auxiliar do lado direito, ambos fixados aí na longarinha do veículo, beleza? Temos aqui também aí essa mini barra terminal de direção esquerdo, externo, terminal de direção esquerdo, interno. Do lado de cá, terminal de direção direito externo e terminal de direção direito interno, tá? Ambos aí estão perfeitos. O problema está na barra da direção. Vou mostrar pra vocês aqui, galera, essa barra intermediária, olha aí, ó. Veja aí que tem uma folga absurda, tá? Temos uma barra aí batendo ao extremo. Aí já não é mais folga, já virou férias. Aqui no caso é um problema da dianteira. Levar vocês aqui na traseira também. O cliente reclamando do barulho na traseira. Veja aí, ó. Par de amortecedor novo, foi trocado recente, não tem muito tempo. Segundo ele, rodou em torno de uns 10.000 km esse amortecedor. Do lado de cá, tá como vocês estão vendo aí, amortecedor quebrou, galera. Observe aí que torou, como diz na minha terra, beleza? Ele acredita que esse carro não esteja rebaixado a traseira, porém eu acho que tá. A dianteira é certo que tá cortada a mola. A traseira, se essa mola não foi cortada, pode ser que alguém colocou uma mola aí que não seja exatamente do carro, né? Não sei. O fato é que o carro tá um pouco baixo e isso sobrecarrega o amortecedor. Provavelmente justifica aí a quebra desse amortecedor, tá? Vamos estar recomendando fazer a troca desse amortecedor aí e solucionar o problema. Trocar aquela barra lá também, botar pra andar. Pessoal, dá moral pra nós aí, inscreve no canal da Box, compartilha o nosso conteúdo, dê like nos nossos vídeos. Tamo junto, um abraço.